Celulares lançamento 2020 estão lá nada. Respeito, Zé, respeito. Tu acha que eu passo correndo em cima e atira, é? Tá pensando o quê? Eu tô lá embaixo, cara. Isso dá trabalho, hein, mano? Que houve, cara? Nem ia te atropelar, mas você. Aí, meu colete 4, só foi eu falar. Aí, você atrapalhou minha caminhada.
Respeita, Zé, mano. Respeita, mano. She was just a girl.